eu vim mostrar para vocês um item que hoje se tornou essencial nos nossos projetos, principalmente em ambientes, em locais mais frios, que nem é aqui no Rio Grande do Sul. Eu vim falar sobre as lareiras ecológicas, em especial as lareiras ecológicas da Sommer Metais. Aqui na Mostra Elite Design, elas estão presentes em mais de 7 ambientes, então várias pessoas puderam acompanhar de perto como que funciona. Se vocês têm curiosidade, então acompanhe aqui um pouquinho que eu vou mostrar para vocês e explicar tudo o que eu sei. As lareiras ecológicas do Sommer Metais se adaptam a qualquer tipo de ambiente. Pode ser externo e também interno. Para ambientes internos, elas podem ser vendidas a lareira completa ou somente o queimador e possuem 4 tamanhos pré-estabelecidos, de 30, 60, 90 e 120 centímetros, cada uma de acordo com a capacidade e com a área do ambiente. As lareiras em inox Sommer Metais possuem acabamento em inox polido ou em inox escovado, de acordo com a necessidade dos nossos clientes. As lareiras ecológicas da Sommer Metais são produzidas em aço inox 4 mm de espessura. Esse aqui é um modelo de 90 centímetros, então tem tampa dupla, mas uma única câmara de combustão. E aí, para manipular é super fácil. A gente utiliza a própria ferramenta que vem junto com a lareira e pode abrir ou fechar a tampa, que fica completamente oculta e embutida na própria lareira. E se você quer saber mais informações a respeito das lareiras ecológicas, entre em contato através do Instagram, @sommer.metais.